Está começando mais uma edição do nosso Conexão VIP. E é claro, né? Hoje nós estaremos fazendo um programa especial, porque é um programa maravilhoso. E é claro, nós estamos aqui em Espírito Santo do Pinhal. É, pra você que não sabe, olha só, gente, aqui do lado, você já deve estar notando o que está acontecendo. É claro, nós estamos no Clube Caco Velho, Espírito Santo do Pinhal, com aquela tradicional festa havaiana que todos já conhecem. E eu vou falar pra você, é um dos bailes havaianos, um dos melhores bailes havaianos que o programa Conexão VIP tem cobrido aí nos últimos 3 anos. E mais uma vez a gente tá de volta, né, para mostrar essa festa maravilhosa acontecendo aqui em Espírito Santo do Pinhal, no Clube Caco Velho. Como é de costume, né, aqui é uma tonelada de frutas e tudo quanto é lugar você encontra frutas, né? Já que é um baile havaiano, eu poderia, é claro, né, degustar uma uva dessa daqui logo no, na entrada aqui. Cara, maravilhoso, hein? Esse baile havaiano é tudo de bom e você vai conferir tudo isso a partir de agora. Vamos entrar. Obrigado. De nada. Essa festa aqui é tão maravilhosa. É a primeira vez que você tá aqui? É a primeira vez, de Piracicaba. Tô de Piracicaba, menina. Piracicaba. Tá gostando aqui da festa? Você vai ver que vai estar lotado isso daqui. Eu cobro pelo terceiro ano consecutivo, hein? Muito bom. Então vamos lá. Você, tá vendo? Já recebi o colar, então vamos entrar pra festa. É isso aí, o Clube Caco Velho. Pra você que não sabe, rapaz, você que tá aí curtindo o nosso programa, eles não medem esforços pra fazer uma decoração de ponta. E é claro, por isso que o programa Conexão VIP tá vindo aqui cobrir esse grande evento. Primeiramente, eu queria agradecer ao Jair e toda a diretoria aqui do Caco Velho pelo convite pra que o programa viesse aqui mais uma vez. E pra gente é um orgulho muito grande, porque cada ano que passa, eles renovam, inovam. Então, pra gente é muito bom mostrar para toda a região. Afinal de contas, né, o nosso Conexão VIP está em 4 canais de TVs, são mais de 700 mil telespectadores que vão assistir e que estão assistindo esse grande evento, e você confere agora. E a gente vai entrar para mostrar tudo isso para você. Olha, tá bombando aqui a festa no Caco Velho, que é o nosso baile havaiano, é o tradicional, é a festa, e você confere no nosso Conexão VIP. Manda aí! Lugar que a gente vai aqui no Clube Caco Velho tem uma mesa de frutas, né? Esse baile havaiano é tudo de bom. E pra você que não sabe, 2 ambientes com 2 bandas. E olha, a gente vai estar mostrando tudo isso pra você. E olha só a decoração. Isso aí, é claro, né? O nosso Conexão VIP direto aqui do Caco Velho, em comemoração aos 49 anos, neste baile havaiano. E é claro, né? Juntamente com a gente, quem que tá? Batata Big B, os produtos Big B. Hoje eu fiz o seguinte, gente, hoje eu trouxe, já que eu sou acostumado a apreciar a batata, né? Aquele sabor da batata maravilhoso. Hoje eu trouxe esse bacon aqui, gente, olha. Esse bacon aqui, petisco, é maravilhoso. Então você que está em casa agora, prepare-se, porque eu vou degustar essa maravilha que é esse bacon aqui, ó. Uma delícia, gente, uma delícia. Ai, que bom, isso aqui é tudo de bom. E é o seguinte, olha,
já que a gente tá falando dos produtos Big B, prepare-se que estaremos mostrando a fábrica, né? Onde produz todos esses produtos da Big B. E você vai acompanhar aqui no nosso Conexão VIP. Então prepare-se que a gente vai estar mostrando onde fica a fábrica da Big B, como é que é feito, o processo de todo, eu digo assim, de tudo que acontece, né, da Big B. Desde onde sai a batata, para vocês verem. Eu conheci a empresa. Primeiramente eu queria aí mandar um abraço pro Jefferson, que atendeu a gente lá, o Passarinho. Olha, obrigado, a Big B é tudo de bom. E eu fui lá conhecer a empresa, é maravilhosa a fábrica da Big B. E vocês vão acompanhar aqui no nosso Conexão VIP. Então vamos rodar que o baile havaiano tá tudo de bom, e tudo de bom com Big B. Procura entre os outros ou inventando os amores. Espero que essa paixão nunca me deixe mais. Como não? Eu quero te amar e também quero ser. Desejo ser. Muito bem, é isso aí. A festa no Caco Velho, comemoração aos 49 anos. Eu digo, esse é o baile havaiano, um dos melhores que o programa Conexão VIP tem gravado nos últimos anos. E a gente vai pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais. Eu vou pro intervalo, comendo uma uva dessa daqui, a gente volta já já, vai aí. Fala galera, quem fala é o Jorge. Fala galera, quem fala é o Matheus. Nós também estamos aqui no Conexão VIP. Meu coração,